Fala, nação rubro-negra, bom dia, sou Alessandro Matias e você está na Eu Pratico Esporte TV. Fala, nação rubro-negra, tudo bem? Bom dia, vamos embora. A gente está aqui na tela com a apresentação, né? Daqui a pouco a gente vai também dar essa comentada aí. A apresentação do Jaderson e do Denner, né? Que aconteceu ontem. E vamos falar também de CNRD, vamos falar aí de nomes que pintaram também, né? Os 48 do segundo tempo, no caso de anúncio. O CRB, bora falar de obras na ilha aí, tem outro evento, né, para a torcida rubro-negra, e as possibilidades do Lucas Hernandes, tem vídeo aqui de opinião sobre o Ezequiel, sobre o Hernandes, que jogadores aí, enfim, que estão nos planos aí, porque um já está confirmado e o outro deve ter alguma história aí daqui para as próximas horas. Vamos embora? Bora falar então, você que está com a gente aqui, se inscreva, aciona o sino das notificações e forneça seu like. Se inscreva, forneça o like. Se inscreva, forneça o like. Forneça o like, se inscreva. O Elton, meu querido, bom dia, seja bem-vindo mais uma vez. Bom dia, Alessandro. Bom dia, torcedor rubro-negro. Nesta quinta-feira, né? Eu que participei na terça, na quarta e na quinta-feira, estou aqui novamente. O torcedor que já está enjoado, eu acho que vê minha cara no Bom Dia Rubro Negro, mas estamos aqui mais uma vez para falar do Esporte Clube do Recife. Tem jogador chegando, tem contratos aí que foram, jogadores que foram inscritos, tem obras na Ilha do Retiro e muito mais para a gente falar hoje. Pois é, meu querido, você está repondo as horas que você, né, deixou de, né, pegou uma praia aí, foi pro Caribe, duas semaninhas e tal, só, né, tomando a meropéia. Tomei um banho aqui no Rio Capibaribe Mirim, né, em Timbaúba, eu acho que a praia que tem aqui é essa. Rio Capibaribe Mirim é limpo o rio? Rapaz, se tu pular nele, deixa pra lá. Então é bronca, porque achar um rio limpo é complicado, né? Principalmente perto das grandes cidades, das grandes metrópoles, como é a Timbaúba City, que não tem prefeito, tem governador, segundo informações que a gente recebeu. Bora então começar, né? Você já deu like, deu não, né? Então, macho velho, essa mãozinha aí embaixo serve para isso, é de graça, custa nada. Aqui embaixo, ó, dá like, se inscreve no canal, dá número para a gente aí para que a gente possa programar, planejar, fazer tudo o que interessa para você durante essa 2022, tá joia? Inclusive tem eleições, viu? Eleições. Vamos aproveitar o clima bom, no sentido de paz, porque com certeza, outubro, novembro, principalmente, e dezembro, o pau canta de novo, dentro e fora das quatro linhas, né? Se Deus quiser, o esporte subindo, né? Mas fora não tem como evitar, não. Vamos embora. Bora começar, bora falar então dessa apresentação que houve, as apresentações que aconteceram ontem, e a gente vai ver aqui para dar uma reverberada sobre tudo dessa situação aí da apresentação, tanto do Denner quanto do... Oh, meu Deus, deu um tilt aqui agora. Jaderson, pois é. Não, é porque o abestalhado aqui mexeu em tudo e deu um signal aqui, entendeu? É por isso que eu estou enrolando aqui agora para... Pronto, achei aqui. Vamos lá. Peraí, macho velho. Vamos lá. É com imenso prazer que, mais uma vez, estamos aqui apresentando dois reforços para a nossa temporada de 2022. Atletas que, com certeza, vão nos ajudar muito. O Denner e o Jaderson são dois atletas que vieram para o empréstimo do Atlético Paranaense, um clube que já tem uma história de parceria de muitos anos com o esporte, de empréstimo de jogadores, e temos a certeza que esses dois atletas vão contribuir muito, muito para o nosso projeto de 2022 e alcançar os nossos objetivos. Oi, Denner, tudo bem? Aqui é o Alessandro Matias, do canal Eu Pratico Esporte TV no YouTube.
Seja bem-vindo à capital pernambucana, em especial ao Esporte Clube do Recife. A mesma questão, a mesma pergunta que eu fiz para o teu colega, eu faço para você. Se apresenta, por gentileza, com relação às suas características e tem alguma forma de jogar em especial que você gosta? Obrigado. Boa tarde a todos. Fico muito feliz, primeira vez aqui no Nordeste, no do maior do Nordeste. Fico feliz pela recepção que eu tive aqui. Em questão das funções, eu faço sim as quatro funções. Eu me sinto mais tranquilo como segundo volante e meio, mas já conversei com o professor também, onde ele precisar, pode ter certeza que eu vou contribuir dentro de campo. Olha, em questão de time, a gente vem treinando. Eu acho que não tem os 11 iniciais ainda. Acho que tem muitos treinos até a partida, então acho que todo mundo está buscando espaço dentro dos 11 que iniciam o jogo. E eu acho também a parte física, acho que a gente está muito bem. A gente sabe que no começo da temporada nem sempre a gente está 100%, mas eu acho que vai chegar muito bem na partida, que a gente está fazendo grandes treinos muito intensos para que chegar na estreia a gente chegue muito bem e consiga começar esse campeonato com o pé direito. A série B é um campeonato muito, muito disputado, né? É um campeonato que sempre tem grandes jogos muito difíceis. Eu acho que a experiência sempre conta, mas a gente tem jogador experiente aqui também. Eu acho que, como a gente sempre comenta, acho que todo mundo junto, o grupo unido, a gente vai conseguir conquistar todos os nossos objetivos esse ano. Eu acho que, tendo o grupo, como eu tinha falado antes, o grupo todo unido, todo junto, esse campeonato não vai sempre sobressair um, mas sim o grupo todo, né? Eu acho que a gente junto, tive muitos companheiros que me ajudaram, me deixaram tranquilo para jogar. Igual quando eu cheguei aqui, eu fui muito bem recebido, me deixaram tranquilo para trabalhar. Então, eu acho que vai dar tudo certo, a gente vai ter um grande ano pela frente. Eu até fiquei surpreendido, eu recebi um monte de mensagem, todo mundo falando que seja bem-vindo ao maior do Nordeste. Nunca tinha acontecido isso comigo. Então, eu fico muito feliz e pode ter certeza que dentro de campo eu sempre vou dar meu máximo por essa camisa para que todos esses objetivos que a gente tem no ano a gente possa conquistar. Então, minhas características, eu acho que eu tenho uma boa visão de jogo, tenho um bom passe, eu busco sempre aprimorar a finalização de fora da área e eu acho que eu gosto de jogar buscando o jogo mais de trás e carregando a bola para frente, achando os passes decisivos. Jaderson. Tudo bem? Seja bem-vindo ao Recife, ao Esporte do Recife. Aqui é o Alessandro Matias, do canal Eu Pratico Esporte TV no YouTube. Jaderson, simples. O torcedor rubro-negro tem curiosidade, saber as características dos seus atletas. E, por gentileza, se apresente e, por favor, você prefere também jogar de que forma? Um abraço. Eu sou um atacante que, pelo lado, que eu tenho força para chegar no fundo, eu tenho um bom chute, tenho um bom 1-1. Acho que eu tenho também uma boa recuperação defensiva, que eu consigo atacar e marcar. E eu acho que isso daí vai poder ajudar esse ano muito. Boa tarde a todos. Eu acho que esse ano é um ano que eu venho buscando uma temporada excelente, venho buscando começar o ano com o pé direito, né? Buscando fazer o meu melhor, e que é gol, que é passe, que é o individual, né? Que é o chute fora da área que eu tenho de melhor. E eu acho que eu tenho que buscar isso mais vezes. Acho que esse ano é um ano que eu vou lutar para conseguir estar com a camisa do Esporte. É uma posição que eu sinto mais à vontade, sim, que é a minha origem, né? Jogar de ponto esquerdo, ponto direito, para mim tanto faz. Eu tive um ano muito similar, né? Ano passado, né? O ano que eu joguei competições internacionais, fiz gol. Acho que esse não é um objetivo. Acho que esse ano eu quero fazer um excelente ano para me afirmar, sim. E se Deus quiser, ter muitos anos aqui pela frente. Acho que mais experiência, né? Tendo as quatro linhas. Acho que voltei mais maduro, sim, com certeza. E eu acho que para buscar um objetivo de 2022, de fazer um ano melhor que eu fiz os anos anteriores. Bom, meio tímido, né? Que tá com cabelo igual ao do
do menino, né, que veio de São Paulo, o Cristiano, tá com cabelo igual, tá parecendo até irmão gêmeo, do cabelo aí, loiro. Do Denner e do Jadson, a gente já conversou tanto, né, a respeito disso aí, queria saber do torcedor, né, depois que houve, né, oficialmente os atletas como rubro-negros agora, rubro-negros da Praça da Bandeira, né, e não mais do Atlético, pelo menos até o final da temporada, e ouvi de você também aqui, alguma surpresa, algum detalhe, alguma coisa te chamou a atenção? Chamou atenção a respeito do Denner, ele fala muito em união do grupo, né? Em acolhimento, em união, em relação à parte física, ele fala que se sente bem fisicamente e que no decorrer dos treinamentos e dos jogos que vinha a disputar, vai melhorando essa questão da parte física e da parte tática com relação à equipe. E também me chamou a atenção essa relação dele de jogar em várias posições no meio campo. Ele fala que gosta de jogar vindo buscar a bola mais de trás para conseguir armar a jogada, encontrar o passe seja rasante ou por elevação. Então eu acho interessante esse pensamento dele de buscar a bola mais atrás, de buscar construir a jogada da defesa, fazer o intermédio ali no meio de campo para puxar para o ataque. E também de jogar como segundo volante, de jogar como meia, de jogar como primeiro volante, ele que atua com essa versatilidade ali no meio de campo, o Denner. Então, um jogador que já tem uma experiência também na Série B, falou muito da competição da Série B aí na sua entrevista, falando que é uma competição difícil e que cada ano mais se dificulta por ter equipes de grande porte disputando a segunda divisão, e é um jogador que, para mim, vem como uma aposta. Mas é um cara que já tem uma certa experiência na Série B do Campeonato Brasileiro. Mas o que eu gostei, e eu quero ressaltar mais uma vez, é justamente isso. É um jogador que tem uma versatilidade ali no meio de campo. Ele pode atuar em várias posições no meio, como primeiro volante, como segundo volante, como armador, e ele gosta de buscar a bola na defesa para armar a jogada, para ter a visão ampla do jogo ali no meio de campo. E o Jadson, eu já achei um pouco mais tímido. É um jogador que diz que tem um bom um contra um, né? Que tanto ataca como defende. Ele vai para o ataque e recompõe. É uma característica interessante. Não é aquele jogador que só é bom ofensivamente. Pelo que ele destaca, também é bom defensivamente. Ele vai e volta, vai e volta. Então, vai ser um jogador que vai ser útil para os laterais, para ajudar na recomposição. Caso o lateral suba, tem um volante para recompor, mas o Jadson também pode fazer essa cobertura. E é um jogador que tem esse um contra um forte. E é uma das características que eu admiro nesses jogadores de ponta, ele que pode atuar tanto na ponta esquerda como também na ponta direita. E é esperar, porque também é uma aposta. Acredito que o Jadson é mais aposta do que o Denner, se for comparar os dois jogadores. O Denner, para mim, é um jogador que tem um nível um pouco mais elevado do que o Jadson, mas não quer dizer que tanto o Denner como o Jadson vão se dar bem ou vão se dar mal. A gente vai ter que esperar o desenrolar dos jogos, dos treinamentos, para que a gente possa avaliar eles com mais calma no decorrer da temporada de 2022. Mas ambos, na minha visão, na visão de Welton, vem como aposta. Pois não tem outra coisa para dizer, né? A gente entrevistou aqui, né? Convidamos aqui o pessoal da Atlético TV, que, para quem não sabe, é tipo aí o Pratico Esporte, só que lá do Atlético, mal comparando, é verdade, cada um com suas singularidades, mas são duas apostas de verdade. O Atlético é isso, né, com relação ao esporte nesse momento, está emprestando jogadores e depois vai, claro, aproveitar ao máximo essa chegada, né, esse ganho de corpo, de estrada, de experiência, como vocês queiram. Me chama a atenção do Denner, que foi o jogador mais elogiado dos prováveis aqui que vem que vieram para o esporte, né, no caso do Atlético, quando ele fala que ele pode exercer as quatro funções dentro do meio de campo, mas prefere, de verdade, ser volante ou meia, né? Que, como ele diz aqui. Então, enfim, o cara exercer todas no meio de campo. Na entrevista,
Na entrevista, ele está mais à vontade do que o Jaderson. Mas é aquela coisa, ele está ali para jogar bola. Por entrevista, tem jogador que desenrola mais, tem jogador que desenrola menos. O que a gente vai avaliar realmente é o futebol dentro das quatro linhas. Agora, ele parece bem à vontade, né? E parece bem consciente do que ele pode desempenhar dentro de campo, quando ele fala dessa versatilidade ali no meio de campo. Agora, o Jaderson, eu espero que realmente venha me surpreender. É novo, é jovem, e eu gosto, viu, Alessandro, desses jogadores particularmente que tem esse um contra um forte. Esses caras que são novos e que partem para cima, que são desinibidos. E eu espero que o Jaderson se dê muito bem no Sport, assim como o Dener também. Pois é, o Sport aproveitou ontem e também oficializou o Alanzinho e o Ezequiel, que devem acontecer, no caso, as suas apresentações. Deve não, está marcado. Deve, está marcado para hoje à tarde, antes do treino. E já mandei, inclusive, a pergunta para ambos, para o Alanzinho e para o Ezequiel. Para o Ezequiel, foi com relação ao tipo de jogo dele. Inclusive, a gente vai botar aqui agora um vídeo do Florão. E vamos colocar aqui uma parte, mas tem tudo sobre o Ezequiel, de um cara que era Rede Globo na época lá, do Florão, e agora está com outro projeto, está trabalhando numa rádio lá, me perdoe, eu não lembro aqui agora. Um abraço para o Dudu, era repórter, né, da Rede Globo lá no Sul, e fez esse Drops comigo aí, uma coisa rápida, mas que muita informação. Eu vou colocar aqui para a gente, vai aparecer o link aqui nesse momento para quem vai ver depois, sem ser ao vivo, tá? E quem quiser, também vou colocar, aproveitar no final do vídeo, né? Para não estar vendo ao vivo, tá, gente? Porque final do vídeo só depois, quando o vídeo matura aqui na internet, né? No YouTube, no caso. Deixa então eu colocar o vídeo do Ezequiel aqui na tela, do Florão comigo, tá? E você vai ter uma ideia mais ou menos aí do que ele falou, mas tem muito mais coisa, né? A gente vai botar só uma parte, tá joia? Vamos lá então. Quantos anos? E me fala mais um pouquinho desse jogador, como é o perfil dele de bola? É um cara mais técnico, um cara mais força, de vigor, marcação? Fala pra gente. Então, mas aqui é um jogador já experiente, né? O pessoal viu ele com a camisa do Cruzeiro, viu ele com a camisa, passou pelo Fluminense, e então um jogador já de 30 anos, que ele não é aquele lateral velocista, aquele lateral que chega com facilidade na linha de fundo. Ele é um lateral muito mais posicional, né? Que cumpre mais a parte defensiva, que auxilia muito nesse sistema de marcação. Aqui na Chapecoense ele não teve tantas oportunidades, justamente porque disputava posição com o Matheus Ribeiro, e o Matheus Ribeiro acabou sobrando, né, em termos de comparação com o Ezequiel. São dois laterais com características bem diferentes. O Matheus Ribeiro já sim, é lateral aquele mais ofensivo. O Ezequiel é um jogador que compõe um pouco mais defensivamente, em alguns momentos até foi usado como volante aqui na Chapecoense, mas não é a dele. Ele é mesmo lateral, aquele lateral direito tradicional. Acho que a melhor maneira de colocar é o lateral direito tradicional, aquele jogador que consegue cumprir a primeira linha, a segunda linha, e que em alguns momentos chega até a linha de fundo. Tanto que nessa passagem dele pela Chapecoense ele deu uma assistência. Então ele é um jogador que consegue mais dar na marcação do que necessariamente dar o apoio ofensivo. Quanto tempo que ele está sem atuar? Presta atenção. Ele jogou até a reta final da Série A do Brasileiro, que o Matheus Ribeiro acabou se machucando. Mas ele, aqui na Chapecoense foram 44 partidas, né? Ele ficou um bom tempo no banco de reservas e teve pouca sequência. O período que ele teve mais sequência na Chapecoense foi em 2020, né, quando ele jogava junto com o Matheus Ribeiro. Humberto Louser conseguiu achar uma forma de jogar com o Matheus Ribeiro na segunda linha e fazendo muitas vezes como atacante, e o Ezequiel na lateral direita. Então foi quando ele teve uma maior sequência. Mas assim, eu imagino que o Sport esteja contratando ele para uma composição de grupo. E ele é um jogador bom nesse sentido, é um jogador bom de grupo, é um jogador que não cria problemas internos, não é aquele jogador que cria confusão porque quer jogar. Ele é um jogador que entende o projeto do clube e que contribui dessa maneira. Jogador muito cabeça, né? Um jogador que realmente compõe o grupo em todos os sentidos, né? Não só na parte de jogar, mas também na parte de convivência e de ambiente do vestiário também. Bom,
Dá para ter uma ideia, né? Assim, que é um atleta que tem suas limitações. Não é um cara técnico, não vamos esperar. É mais posicional, né? É um lateral mais do feijão com arroz, e principalmente se tratando no quesito defensivo. É aquele jogador que ele cumpre bem o papel defensivamente, posicional, como o Dudu bem ressaltou. E é um cara que é aquela coisa, é pacífico, é um cara amigo, é o cara da galera, que se dá bem com todo mundo, pelo que eu entendi aí, e que não causa problema, que é um jogador que é voluntarioso, tanto isso, coletivamente... Isso, assim, claro que a gente tem que se preocupar, mas... É uma coisa que não é tão... O cara pode fazer o que quiser fora das quatro linhas, na folga dele, contanto que treine e que dê conta do recado nos 90 minutos, né? Tá tudo ok. Mas o que me preocupa é fios de marcação, não é um lateral que chegou, pelo menos eu não sei você, o Elton, você torcedor que está aqui com a gente no chat, inclusive opina aí que eu quero ouvir a opinião de vocês, porque também eu não sou dono da verdade, mas me dá um ar de um jogador que vem se recuperar, né? Assim, porque não vinha jogando, mas é um cara que... Né? Falta de ritmo, não era um titular absoluto, aquela coisa toda, e não vem para disputar posição, né? Porque para a gente já tem titular, né? Mas precisa. Ontem foi você, meu Deus, ou alguém que falou, não sei se foi aqui ou se foi algumas conversas comigo, dizendo que o Mikael precisa de um reserva. O Mikael precisa. Não, foi o Luan. Luan Amaral. Foi Luan. Luan Amaral. Ontem à noite comigo. A mesma coisa eu digo para todos os jogadores do Sport, né? Precisa, não é que precisa ter um reserva, né? Porque para mim não é nem reserva. Precisa ter um cara que esteja disputando a posição e que o cara sinta o desconforto. De não precisa poder... ter uma sombra para que o jogador não venha se acomodar. Não digo nem sombra, né? Porque sombra, a sombra é sua, né? Assim, eu entendo o que você está dizendo, mas literal, tem que ter uma concorrência em todas as posições. E o menino aí, o lateral que a gente tem, precisa, não foi um cara perfeito, nem vai ser, claro, ninguém vai ser, mas longe de ser aquele lateral que a gente desejasse, né? Se tivesse dinheiro, provavelmente não seria o tal. Aliás, muitos que estão aí não estariam, mas falando especificamente da lateral, eu vejo um cara assim, na hora que tiver que marcar, aí sai fulano, bota ele ali na marcação, um cara que cumpre taticamente, é legal, ter um jogador assim, mas a busca por um cara também técnico, por um cara que quando suba seja perigoso, que tenha essas nuances aí, né, é bem interessante para que aconteça, né, mais coisas, e não só marcação, né, Welton, eu concordo com você. Acredito que ele não vai ser um lateral que vai subir tanto, que vai dar tanto gás na parte ofensiva. Não é uma característica dele, mas também ele não é um lateral que não deixa de cruzar. Em alguns momentos ele vai chegar na área, porque também o cara não pode só ser 100% defensivo. A maior característica dele, pelos clubes que ele passou, ele que é bicampeão da Copa do Brasil pelo Cruzeiro, é um jogador que é vencedor, bicampeão da Copa do Brasil pelo Cruzeiro, foi campeão da Série B com a Chapecoense, campeão catarinense, apesar de não ser um titular absoluto, mas é um jogador que vai ser importante. Eu acredito que o Everton é o titular da posição e ele vai entrar ali no decorrer dos jogos. A Série B é um campeonato longo, né, o campeonato brasileiro, e vai precisar de jogadores que tenham uma qualidade. E acredito eu que ele não é um primor ofensivo, mas defensivamente ele vai ser um jogador interessante ali para o Sport. É uma contratação que me chama atenção, que eu gosto. Até porque você tem que ter, se você não tem um jogador que ele é bom ofensivamente e defensivamente, você tem que ter pelo menos um jogador que seja bom ofensivo e um jogador que seja bom defensivo. Às vezes o cara não tem as duas qualidades. Se tem as duas, é bom, mas às vezes não tem. O Everton, na minha visão, ele é bom ofensivamente. Defensivamente, ele também não compromete tanto, não. Mas, se for comparar as duas funções, o Everton é mais ofensivo. É um lateral que ele já tem uma característica, mas também de ser ponta, de atacar, de ir mais para o ataque.
Já o Ezequiel, não. O Ezequiel é aquele jogador, como o Dudu falou, como você já sabe, como o torcedor já acompanhou o Ezequiel, mas posicional. É aquele jogador da linha divisória do gramado para trás. É aquele cara que ajuda. Dá para formatar um Ezequiel na lateral e um Everton como um ponta? Pode ser uma possibilidade, até porque esse ano, nessa temporada pelo menos, o Sport não tem tantas opções ali como ponta. Na temporada passada a gente tinha, só que os pontas não jogavam, era Neilton, era Everaldo, eram jogadores que a gente esperava alguma coisa, mas que na verdade ou passaram tempo na Meropéia, alguns, ou então no departamento médico. Então a gente não teve essas opções em campo. Tinha no papel, tinha Everaldo, tinha Neilton, se esperava desses jogadores, mas não atuaram. Então pode sim ter uma possibilidade de, numa Série B, de ser utilizado o Everton mais avançado como ponta e o Ezequiel, como tem característica mais defensiva, como lateral ali, dando suporte ao sistema defensivo. Eu estava lendo aqui agora e coloquei o Darlan. Deixa eu botar aqui primeiro, Darlan. Foi a primeira coisa que me passou, Darlan, quando a gente conversou aqui com o Dudu Florão e eu fui atrás das informações do Ezequiel. O currículo é esse aí, quer dizer, campeão disso, foi campeão chacoense, bi, não sei o quê, pererei. Mas a gente sabe como é futebol, né? E a primeira coisa que eu me lembrei foi disso aí, a primeira impressão foi essa que eu fiquei. Deus queira que não, Deus queira que desenrole não, mais. Não sei, né? Porque o Raul Prata também tinha muita qualidade, né? Jogava na direita e na esquerda. E cá pra nós, Raul Prata fez, pode ser até que seja uma frase que eu vou dizer aqui agora, alguns aqui podem não gostar, e tá no direito. Estão no direito, os torcedores. Mas eu acho que o Raul Prata, do jeito que ele jogava no Sport, principalmente na ala, que não é a especialidade dele, ele fez uma falta para Dedéu nesse Campeonato Brasileiro passado. Se ele tivesse aqui, tinha feito muito melhor. Né, do que Alessandro, fala. Ele seria um bom reforço para o Sport, o Raul Prata. Ele está no CRB, né? Está no CRB, Mas... contra o Sport, daqui a pouco a gente vai falar. Cara... Para uma Série B, né? Tô falando agora, para esse ano, 2022. É pergunta aberta ou é marca X, sim ou não? Pergunta aberta. Fique à vontade. Né? Porra, tão difícil quanto atirar pelo elenco passado e atirar pelo que a gente está tendo atualmente, eu não viria com olhos ruins, né? Com receio, um Raul Prata dentro do elenco do Sport. Agora, está longe, mas muito longe de ser um cara que eu gostaria como reforço para um time, né, como o Sport, que tem vontade de subir. O objetivo do CRB, né, enquanto clube, claro que é vencer, é subir, é coisa toda, mas o Sport está, né, anos-luz em termos de... Se espera, né, mais do Sport, né? Se espera mais. Pronto, você traduziu tudo. O Léo Cavalcante está perguntando aqui, Alessandro e Welton, vocês acham que foi válida a contratação de Ezequiel? Léo, eu, Alessandro Matias, eu fico, depois que o cara está contratado, pá, pronto, eu posso até comentar o que eu estou fazendo aqui agora com os meus receios, mas não é uma palavra de rei, porque eu quero, claro, e torço que o cara desenvolva um grande futebol aqui, que seja o que ele nunca foi e que seja a retenção dele ou que seja alguma coisa, dependendo do caso do atleta. Eu não contrataria o Ezequiel. Eu não gosto de jogador que, quando eu ligo para um amigo, o amigo diz assim, ou entrevista, como é o Dudu Florão, e diz assim, um jogador que tecnicamente não é essa coisa, né? Traduzindo o que foi que o Dudu Florão fez. Mas, taticamente, ou como foi também o outro caso lá, né, que a gente vai falar daqui a pouquinho, tem um vídeo que a gente vai repetir, do possível atacante do Sport aí. Do possível lateral, né, o Lucas Hernandes. Hugo, perdão, valeu pela correção. Mas eu não gosto, né, ou quando o cara... Tá, se é para escolher entre um cara que mais ataca ou que mais defende, é claro que depende das nuances, depende do que tem no elenco, depende do que o técnico quer, depende de muita coisa. Mas, não sei, talvez porque eu era atacante, eu tenho mais abertura, eu gosto mais do futebol ofensivo, acho que a melhor defesa é o ataque, né? Eu preferiria, eu sempre prefiro, se é para ter isso,
eu componho, boto dois no mesmo lugar lá, vamos brincar assim, mas eu prefiro, por exemplo, um Juba, que é um cara que tem uma facilidade no cruzamento, que é um cara que tem uma velocidade, que é um cara que é técnico, que é um cara que dribla bem, que é um cara que tem uma visão, joga, levanta a cabeça para fazer um cruzamento. Prefiro isso, tá? Mas como o cara já está aqui, estou na torcida. Claro que ele não seja somente o que o Dudu Florão falou para a gente, né? O Dudu, no momento da pergunta do milhão, Léo, dá uma assistida nesse vídeo. A pergunta do milhão é, né? Sempre faço aqui. Você, como presidente do esporte, Dudu, Florão, Romão, né? Até brinquei, sempre brinco assim. Contrata ou não? Contrataria ele. Eu não senti firmeza na resposta do Dudu quando ele disse que contrataria. Contrataria. Aí fiquei, né? Mas como ele disse contrataria, acabou-se. É, resposta de marcar X. Puf, marcou, sim. Pronto, acabou-se, né? A resposta foi dada. Não sei você, em cima do que eu falei, meu querido Elton, torcedor rubro-negro aí. Enfim. Ele não é nenhum Felipe Lã, não é nenhum Daniel Alves no auge. Porra. Não, eu tô falando assim. Agora é um jogador que acredito eu que vá somar com o esporte, até pelo modelo. Que se tem na Série B, os jogos são mais truncados, apesar que tem algumas partidas que algumas equipes têm um nível mais elevado, né, na Série B e conseguem ter um jogo mais solto, mas geralmente os jogos de Série B são jogos mais truncados, jogos mais posicionais, e eu acredito sim que o Ezequiel vai ser um jogador importante, pode ser utilizado, que nem eu ressaltei, né, o Everton de ponta, mais avançado, já que é um lateral e um ponta também mais ofensivo, e o Ezequiel jogando de lateral direito na parte defensiva. Pode ser uma possibilidade. Eu acho que ele não vem para ser titular. O titular é o Everton, até pelo que mostrou na Série A do Campeonato Brasileiro. Mas o Ezequiel, para mim, é um jogador para grupo, para Série B, que será interessante sim. Então eu contrataria. Eu não achei ruim essa contratação, não. Já o outro, que a gente vai falar daqui a pouquinho, que está para ser anunciado aí. Vamos aí... agora? Não. Foi o Ezequiel, que já foi anunciado ontem, e o Alanzinho, que aí é outro que a torcida fica na dúvida com relação ao futebol do Alanzinho. E a pergunta que eu fiz está muito em cima disso, né? Ontem eu perguntei para os jogadores de características, dessa coisa toda, mas do Alanzinho eu fiz a pergunta em cima do que o torcedor rubro-negro está duvidando. Pô, trazer o Alanzinho lá de São Paulo... 21 anos! Isso, tá, novo, é seleção brasileira, enfim, daqui a pouco a gente fala do currículo dele mais detalhado, mas só para complementar isso aqui, o torcedor do esporte, né? Pô, não tem ninguém nessa base do esporte que pudesse superar, ou porque o que esse menino joga, ou não ser barriga de aluguel, nesse caso, ou coisa que valha, eu entendo o torcedor do esporte, entendo também o lado do esporte de ir atrás do Alanzinho. É um jogador que já tem passagem, inclusive, por seleções brasileiras de base. Mas a minha pergunta foi em cima disso aí. Você acha o quê? Alanzinho, poderia ter alguém da base, né? É uma contratação, né? O Alanzinho, inclusive, vai ser apresentado hoje à tarde com o Ezequiel. Não sei se eu já falei, mas sempre é bom repetir com relação a essa resenha aqui. O Alanzinho, o que é que tu achasse? Sempre tem... Uma base de outro time, bem dizer, 21 aninhos. Né? Vamos colocar sempre assim. Sempre tem um jogador na base de algum clube que se destaca. Eu acredito que o Sport deva ter algum jogador aí na base que seja destaque e que possa integrar o profissional. Só que eu vejo por outro lado. Tem o lado da pressão por se tratar de um jogador da casa. Apesar de o Florentino, na última temporada, ter utilizado o Everton, ter utilizado o Chico, ter utilizado o Mikael, o Gustavo, mas tem aquela pressão por se tratar de um jogador da base rubro-negra. Então, muitas das vezes, o clube prefere buscar um jogador de outra base, ou um jogador novo, que também é uma aposta, porque ele chega aqui com menos pressão, na minha visão. Porque se ele errar um jogo ou dois, o torcedor vai pegar no pé, vai. Mas ele pode ainda vai jogar o terceiro, o quarto jogo. Diferentemente de um jogador da base do esporte. Muitas das vezes o torcedor não tem paciência. Isso tem mudado um pouco
com o auge do Mikael aí, com o auge do Gustavo, o torcedor tem tido um pouco mais de paciência, porque sabe que são jogadores que têm qualidade e que mostraram isso. Porque não é só dizer que o cara é bom. Mikael mostrou isso. Mikael fez gol. Gustavo deu assistência. Gustavo fez gol. Mas tem torcedor que não tem paciência. E aí termina queimando etapas de determinados atletas da sua base. Então eu acho que muito disso o Sport também procura jogadores de outras bases, jogadores que têm uma certa bagagem, né, porque disputam outras competições, vão para a seleção de base, como é o caso do Alanzinho, que jogou Sul-Americano Sub-15 e Sub-17 pela seleção brasileira. Então, é um jogador, Alessandro Alanzinho, que eu pesquisei sobre ele, que ele foi cogitado para ir para o Real Madrid. Na década passada, ele foi um dos jogadores mais promissores da base do Palmeiras. Apesar de não ter jogado no profissional, ele era um jogador que na base ele era visto com bons olhos pela diretoria do Palmeiras, pela comissão do Palmeiras. Eu me pergunto como é que esse cara é olhado para o Real Madrid, tá? Há pouco tempo, e esse guri, né, melhor dizendo, esse cara, esse menino, e de repente esse menino, pelo histórico dele, não tem passagem por grandes por times, né? Estou comparando com o Real Madrid, né? Vamos lá. Ele jogou em dois times, né? Ele jogou no Guarani em 2020, foi emprestado, jogou pouco, praticamente não fez nada no Guarani, e jogou no Operário na temporada passada, se não me falha a memória, foi 11 jogos que ele jogou e deu uma assistência, participou de um gol. Então, é pouco para um jogador que também é novo, 21 anos, mas que é mais uma aposta. Alanzinho, Dener, Jaderson. Sub-15, sub-17 da seleção, Operário do Paraná, é paulista, 21 anos, cadê aqui? Deixa eu ver. Enfim, é isso aí que tem para contar. Joga na posição que tem Gustavo, que tem Thiago Lopes. Tá, não. Everton Felipe. A não ser que ele seja o cão chupando manga. Mas aí é que tá. O cão chupando manga, ele não estaria no Sport. Pô, olha, Sport não é... É claro que é importante. Mas vamos lá, é mercado, gente. O cara que foi cogitado para ir para o Real Madrid, de repente tá jogando no Sport, na segunda divisão do brasileiro... e passou pelo Operário do Paraná, e enfim... Ele não teve oportunidade no Palmeiras, né? No principal, ele não teve oportunidade. Mas então, alguma coisa houve, Marcos, porque quem é olhado pelo Real Madrid se olha de outra forma para um cara desse, né? Entendeu o que eu estou dizendo? Eu fico meio cético com relação a isso. Deus queira que ele, se é a questão de se recuperar aqui no Sport, que ele se recupere, mas... Eu acho que não é nem de se recuperar, é de aparecer realmente. É visibilidade, é de aparecer, não é nem recuperação. Por que o Palmeiras não aproveitou esse guri se ele for um cara que o Real Madrid olhou? É essa a minha pergunta que eu não tenho uma resposta. Não, ainda. Realmente, eu também concordo com você, porque teve jogadores aí que vieram da base e o Palmeiras aproveitou. Patrick de Paula, Danilo, e foram pro elenco principal, jogaram Libertadores. Eu concordo com você em relação a isso. Mas é aquela coisa. A gente tem que descobrir mais sobre esse jogador. Será que teve algum problema disciplinar? Será que... Por aí o caminho, né? Esses holofotes demais de ter... É aquela história. Eu tenho isso na minha dinâmica de vida. Se você é bom e está passando um momento ruim, você já mostrou que chegou num patamar bom de qualidade de mostrar na tua profissão, é porque você tem condição de mostrar, continuar mostrando. É só um trabalho que tem que ser feito, né? Para você ficar perene no teu trabalho, seja qualquer que seja. Agora, se você nunca mostrou nada e nem observei nada, aquela coisa toda que você vê, porra, aqui não dá para trabalhar comigo, porque eu quero um perfil X para 2X. Então, esse aí eu não espero mais nada. Né? O que vier, beleza, mas do meu lado eu não quero. Eu quero gente igual ou melhor, principalmente melhor do que eu, do meu lado. Pelo menos sempre procurei para aprender. Mas um cara que, porra, Real Madrid, e de repente o cara não tá nem no Palmeiras, nem, enfim, vai por esse caminho, quero crer que... Vamos esperar, né? Pode ter condições, porque o Real Madrid olhar é porque o cara teve condições, foi por alguma opção, por algum modelo, alguma coisa diferente, uma sondagem, mas eu vejo mais que foi... uma questão de extra-campo do que propriamente, sei lá, ou alguma contusão, que não chegou para mim. Alguma contusão, alguma coisa extra-campo,
Essas sondagens que podem ter mexido com a cabeça do garoto também, ninguém sabe, né, o que foi agora, que aconteceu. Agora, o torcedor do Sport está aqui falando que não concorda, né, com essa política, com relação a trazer um cara de base de outro clube. Aí o outro disse, vai tirar a vaga de Paulinho, vai tirar a vaga não sei de quem, vai tirar a vaga... Enfim, tá por aí. Eu também não concordo, não. Agora, eu acho que eles fazem isso muito também para não trazer tanta pressão para o jogador que é da casa. Até porque tem muitos torcedores que não têm paciência. Mas vamos lá, você falou isso antes, eu me esqueci de rebater você. O cara que é da base, seja de outro clube ou do Esporte, o menino chega aqui e todos tratam como base dentro do elenco. Mas é diferente. Não é não? Posso falar. Eu já tive dentro de elenco. É guri do mesmo jeito. Criança. A criança que é daqui, que nasceu, pernambucana, é diferente da criança carioca, do americana. Criança é criança de todo mundo. O jovem é jovem de todo mundo. A base daqui é igual à base de todo mundo. O que pode ter uma experiênciazinha a mais ou a menos. Mas a percepção de mundo, as experiências, a segurança, são todas iguais. A diferença é que um tem mais técnica do que o outro, tem mais, enfim, e mais a carcunda. Mas o elenco trabalha esse cara, quando vem, por exemplo, para o Sport, eu tenho certeza que ele está sendo trabalhado aí como um guri. O técnico está vindo aqui, não, veio do Palmeiras, é grife, não, porra nenhuma. Vai para a fila e vai ser tratado que nem, não digo Paulinho, que Paulinho, por exemplo, está no sub, mas vai ser tratado que nem qualquer outro da base que já está no elenco profissional. E assim deve ser. Porque ele não é estrela, ele chega aqui, inclusive deve ter um históricozinho aí de né, sei lá, eu estou supondo aqui, não estou. Então é por aí. Eu concordo com você, mas discordo também pelo lado de quando o cara está na sua casa, ou quando você é do clube formador, você é acolhido, mas também você é criticado mais. A diferença é mínima, a diferença é pouca, porque vai ser a mesma coisa. Por exemplo, Cristiano, o atacante. O torcedor do Sport cobrou dele como jogador de base, pelo que eu percebi. Não cobrou como um cara que veio de fora, de outro time. Não, é um menino, um molequezinho, né? Moleque no bom sentido, veio para ninguém aqui. É um garoto, melhor dizendo, que vai errar para cacete, porque é um menino, e vai ter o tesão, a vontade, a velocidade. Muitas vezes, cara a cara com gol, fez o que qualquer um, de repente, aqui do Sport, da base, faria. E está sendo cobrado como tal. Ninguém ficou naquela... Agora, concordo com você, por exemplo, Mikael, hoje, não dá para cobrar de Mikael, a torcida não cobra mais de Mikael como cobra do Cristiano, como vai cobrar do Paulinho, como vai enfim, porque é diferente, Mikael já é... Já mostrou, hoje é uma realidade. Já acho, e o torcedor já olha para ele como uma realidade, entendeu a diferença? Então, no corpo geral, é todo mundo vermelho para cá, e o preto é para cá, o azul é para lá, é assim, não dá para distinguir dentro de um elenco essa coisa não. Agora, o torcedor, sim, às vezes até exagera, às vezes não, exagera muito em vários casos nesse sentido aí. Galera, vamos então agora para a gente mudar um pouquinho o papo aqui, claro, não que a gente vá mudar de futebol, mas para dar uma olhada nos seus likes aqui, que vocês não têm dado, né? Inclusive a galera está falando aí que falta muito like ainda, e a última vez que eu vi aqui e botei, tinham 100 likes a menos. Então a gente vai então agora para aquele intervalo dos nossos parceiros, né, que são importantíssimos, inclusive tem desconto aí em dois parceiros aí, 10%, né? Dá uma olhadinha, porque um é muito bom na parte da tecnologia e o outro é muito bom também na parte do bucho, que são, né, no caso, a Inforútil e a It's Garlic, que fica na torre. Bora lá dar uma olhadinha e na volta, claro, com muitos likes de vocês, a gente volta. Inforútil, informática e utilidades. Faça o seu orçamento sem compromisso pelo telefone 99871-5430 ou visite a nossa loja na Avenida 17 de Agosto, em Casa Forte. Cupom Eu Pratico Sport TV tem 10% de desconto. Travesseiros Tropical. Corporate, alinhando tecnologia ao seu negócio. K2 Host, os melhores planos de hospedagem de site. Visite k2host.com.br. Paulo Paiva, fotografia esportiva. It's Garlic, muito mais que um pão de alho.
Estamos no Mercado da Torre, na Rua José Bonifácio, 747. Faça o seu pedido também pelo 99413-2817. Mas lembre-se, cupom Eu Pratico Sport TV tem 10% de desconto. Eita, que esse de camarão é bom demais, viu? É, camarão e o de picanha. Foi o que eu comi, os dois que eu comi. Alessandro! Fala, é, só para fechar aquela situação do Alanzinho. O Alanzinho, ele quebrou a perna, né? Eu tava vendo aqui os comentários e essa informação eu não sabia. E eu vou ser sincero que eu não sabia dessa informação do Alanzinho, que ele tinha quebrado a perna quando jogava no Guarani. E o pessoal disse que ele está tentando voltar a sua confiança. Então aí já é um ponto já que a gente também tem que analisar nessa situação, né? Torcedor do Sport aí nos comentários falando que o Alanzinho quebrou a perna e está tentando voltar a confiança. Ótimo, beleza. Galera, aquele like maroto, quem não deu no ao vivo, dê. Quem não deu ainda ou quem está assistindo, né, no futuro do presente ou, na verdade, à tarde, noite ou madrugada ou amanhã, mais conhecida, dá like também, ajuda o nosso projeto. Como eu digo aqui, nossos vídeos, nossas lives têm que ter no mínimo 500 likes. E, graças a Deus, a turma está dando, né? Tanto ao vivo quanto o pessoal que está chegando depois aí, ou vendo já no final ou na metade, enfim, ou vendo no futuro do presente. Tá joia? Dito isso, bora então dar uma olhadinha aqui. É, antes de falar de CNRD, bora para emendar com o assunto futebol. E tem também outro vídeo, né, que já foi apresentado aqui, mas só para relembrar, a galera está cobrando ainda a chegada do Lucas Hernandes, que pode ser outro jogador, né, que seja apresentado. E o Javier, como é o nome, sobrenome do macho? Javier, oh meu Deus, Parragues. Aí é fogo, pô. É brincadeira. Javier Parragues, que está na Mira do Leão, né, para vir para o Sport, a coisa está andando. Entre o Sport e o jogador, está praticamente tudo acertado, né? Falta só a situação com o clube, né? Que é o Colo-Colo, não é isso? É, eu puxei um papo e de repente eu vou finalizar. Vou adentrar aqui com relação à CNRD. Galera, o Sport, com esse pagamento, né? O Sport já pagou, já fez o acordo, melhor dizendo. Pagou não, fez o acordo. E quando faz o acordo, está em dia, né? Porque senão o técnico do Sport não poderia ter sido inscrito ontem e saiu no BID, né? Conforme a gente anunciou nas redes sociais. Então o Sport já pode inscrever os jogadores e vai ser de bolo, né? Quem puder agora, o Javier, o Lucas Hernandes, ou quem tiver agora, tem que botar agora nessa leva, porque infelizmente chegarão mais, né? 40 e pouco, até 41, 41, meu Deus, agora, não sei, enfim. O que não falta é rir para não chorar. Ação que vem aí da CNRD para, claro, atrapalhar a vida do esporte, mas com todo o direito, é verdade, porque foi compactuado isso em contrato, né? É, então o esporte vai botar tudo para dentro, vai tentar fazer isso agora, porque já inscreve os jogadores, já aproveita os jogadores, já vai para cima aí e já vai poder contar com esses jogadores. Depois, como disse o próprio presidente do esporte, nós não temos hoje dinheiro para pagar mais ninguém. Neste momento não tem. Arrumou dinheiro para pagar e fazer essa inscrição agora, no caso do Richelli, no caso do Tomás, que dividiu em 100 mil em quatro parcelas de 25, teve entrada também no de Nelsinho Batista e teve entrada também no de Richelli, que é a maior e que foi a que deu conotação a tudo isso aqui, ao fechamento das portas, né, de inscrição do Sport, que é 1,5 milhão do Richelli. Richelli, inclusive, está jogando na quarta divisão, né? Azuris, né? Enfim, segue o rumo, vamos embora, e a realidade é essa. Com relação a esses jogadores aqui, eu queria chamar a atenção para um comentário rápido, né, que a gente colocou aqui, do Bruno Tosh, que trabalhava na Rádio da Massa. Bora dar uma sacada no que ele falou, né, na pergunta do milhão, tá? Brincando, mas foi a pergunta do milhão que eu fiz. Veja a resposta dele. Aí a Yuri Romão, que é o presidente do Sport. Bruno Romão, você contrataria o Hernandes para o Sport Clube do Recife se você fosse o presidente do clube?
Não. Responde bem direto, foi, né? Foi seco pra cacete. Não, eu acho o seguinte, Alessandro. O último, a gente tem... olha, o último que eu perguntei isso, lá em Porto Alegre. Disse, não, deu merda aqui em Recife, deu merda. Mas, por favor, explique. Ah, eu acho que assim, se o Sport quiser um jogador que tenha uma experiência, uma rodagem, ele pode ser uma boa. Um caminhão, um carro, né? Eu buscaria jogadores de outro perfil, né? Por exemplo, eu acredito que o torcedor do Sport esteja carente da lateral esquerda desde a saída do René, né? Que foi muito bem. Aí o René era um bom... Esse do Flamengo não gosta do René. Né? Eu acho o René um lateral. Não, bem, mas útil. Ele que se lasca para lá. Depois que ele falou lá, Eu sei, eu não estou entrando nesse método. Estou dizendo o seguinte: que é uma carência que o Sport tem desde a saída do René. Né? É. E eu te confesso que eu não vi, claro que eu não vi todos os jogos do Sport no campeonato. Eu vi os jogos contra o Atlético e vi alguns jogos que eram interessantes para o Atlético. Por exemplo, aquele. Pô, eu quase. Bom, ele vai falar aí da decisão, ele comemorou, deixa ele para lá. Mas valeu. Ele falou, ele chega a falar que gostou do Sander, né, em algumas partidas que ele acompanhou. Eu assisti essa entrevista e ele vai falar isso aí mais na frente. Por aí o caminho. E do título, etc, etc. Também vai estar aqui. Quem quiser ver, a partir de agora aqui em cima, que vai ver depois no futuro do presente, vai estar indicando aqui em cima de mim o link e também no final, tá? Para vocês olharem o que foi que o Bruno falou mais aí. O que me chama a atenção é que é um jogador que... Feijão com arroz. O Bruno disse, não contrataria. E, cara, eu não boto na tela aqui gente que não entende, gente que não sabe o que vai dizer, ou que não acompanha o clube melhor do que eu acompanho o Sport, diria assim. Ou igual ou melhor do que eu, em termos de loucura, de às vezes não dormir, às vezes de forma... Enfim, ficar nessa vibe aí. E é por isso que eu adoeço muito, é por causa disso. Sono, essa coisa toda. Então, eu não viria com o Lucas Hernandes. Eu não gosto de um cara que tem limitação técnica, um cara que é esse caso também do Lucas Hernandes. Eu não traria esse atleta para cá, não pagaria para ver. Eu não teria essa pressa agora. Ah, mas tem que ter pressa, tem que ter. Mas eu não faria isso, entendeu? Acho que um jogador dentro do elenco que não é usado por limitação assim assado, a não ser que a gente tenha, tivesse bem de dinheiro, tivesse um universo totalmente diferente. Ah, não, eu tenho um jogador que aos 40 minutos do segundo tempo, eu coloco ali, ele fecha aqui, faz a linha ali, corta, dá um facão, faz isso, faz aquilo. Ótimo, ótimo. Mas o Sport não está nessa situação. O Sport está na situação de trazer aspas, né? Aspas. Que também, Denner, que joga em quatro posições, que pode jogar assim, assado, tal, tal, tal. Né? O outro jogador que pode também fazer uma linha aqui, pode um ataque, pode vir de volante com a bola lá de trás. Enfim, o Sport está para esse tipo de situação. E não para jogador que tem uma limitação. No que joga, inclusive, tem uma limitação. Lateral que não cruza, ou lateral que tem limitação de ataque, ou só marca, para mim é uma falha. É um atacante que, estou brincando, dando um exemplo, mas, você é atacante? Sou atacante. O que é que você é forte? Não, eu sou forte na marcação, sou forte na reposição de bola, sou forte no cruzamento. Sim, porra, tu não é artilheiro, não? Tu não chuta gol? Tu não faz gol? Não, não chuto, não. Fazer gol não é comigo, não. Então não é atacante, porra. Entendeu que eu tô na brincadeira que eu tô fazendo? Então, lateral, que tem que marcar e tem que cruzar. Não, é... o forte dele é marcar. Não dá, porra. Hoje em dia é difícil a gente encontrar o lateral que faça as duas com muita qualidade, né? Se você for parar para observar, não, é realmente já é uma deficiência já que vem acontecendo. Tem que ir atrás, se virar. E os que tem são caros. Se coloca gestores profissionais para isso. Para isso, né? Senão você tá aí, o executivo, tá aí o meu querido vice-presidente de futebol, tá aí muita gente que ajuda. Problema, é verdade. O papel da gente aqui é criticar, de repente, vamos lá, que não é o caso, né? Tô brincando aqui, um atacante que diz que o forte dele é marcar e não fazer gol. É um lateral que ele não disse, mas a gente tá estudando e vendo que o forte é marcação somente. Então, o problema é deles lá. Meu papel aqui, eu não sou vidraça. Eu concordo,
Eu concordo contigo quando tu fala que o lateral ele tem que defender e tem que atacar, principalmente cruzar, né, a bola, chegar no fundo e cruzar. Mas dificilmente a gente encontra jogadores que tenham esse 100%, tanto na parte ofensiva como na defensiva, se tratando de lateral. Claro que é obrigação do pessoal que é responsável por captar esses jogadores, analisar essa situação, mas é muito difícil hoje encontrar. Principalmente. Eu respeito sua opinião, mas se eu fosse achar, vou colocar para minha vida, que era difícil. Diga, vá. Manter o nosso canal, que era difícil eu ganhar a notoriedade, graças a Deus que eu ganhei, frente à cobertura do esporte, porque. Você não faria. Se a gente achar que ninguém não vai conseguir, a gente não faz. Eu era capaz. Ninguém disse que eu era capaz. Me chamaram de tudo até hoje. Eu estou aqui em uma das melhores coberturas, graças a Deus, com a ajuda de toda a equipe aqui, é a nossa. Então, essa história, sabe? Não, mas não se encontra, velho. Encontra. Tem agora, a questão financeira, né? Trabalhar. Tudo que é bom é caro. Tem que... Não, mas nem tudo que é bom é caro, não. Tem isso, não. Senão o pobre não se vestia. Senão o pobre não se alimentava. Entendeu? Só o rico vivia bem. Não. Agora dá trabalho. Onde é que tu encontra coisa boa? Lá na rua, não sei de quê, no centro da cidade? É, não, assim, realmente. Tem que ter uma monitoria, né? Tem que ter uma captação de talentos. É isso que eu estou querendo chegar, entendeu? É onde eu estou querendo chegar. O esporte tem essa estrutura hoje? Não. Mas tem que montar. Assim como tem que montar uma estrutura para vender jogador daqui a 5, 6 anos, daqui para a Europa, daqui para não sei para onde, daqui, mas para grandes clubes de primeira divisão do mundo, em qualquer continente. Hoje não tem essa realidade. É raro. Esse rapaz aí está quase contratado, né? O Lucas Hernandes, falta só praticamente oficializar. Eu não traria, não. É, diferente do Ezequiel, que eu falei que seria uma boa possibilidade, eu já vejo mais carência no lado esquerdo. Eu vejo o Sander não está surtindo efeito, o Sander. O Sander, para mim, teve algumas boas participações, poucas, mas teve alguns momentos que foi colaborativo no esporte. Mas, ultimamente, o Sander, para mim, já não é aquele lateral que é titular. Então, se você já vai para o mercado à procura de um lateral para substituir Sander, tem que ser um lateral melhor do que Sander. Seja pouca coisa ou bom 100%. Mas o Lucas Hernandes, para mim, não é esse lateral. É um lateral mais do feijão com arroz. E na lateral esquerda, para fazer um feijão com arroz sem saber cruzar direito, não dá. Tem que ser um lateral que realmente defenda bem, o Sander defende bem, o Lucas Hernandes também é bom defensivamente, mas nenhum dos dois ofensivamente, para mim, agrega. O Sander, para mim, ofensivamente, não é lá essas coisas, e o Lucas Hernandes também não é esse lateral ofensivo. Então, para a lateral esquerda, eu já não traria o Lucas Hernandes. Na direita, você já tem o Everton, que é bom ofensivamente, e o Ezequiel, ele é bom defensivamente, mas ele também aparece algumas vezes no ataque. Então já dá para dar aquela tapeada, mas na esquerda tem que ser um cara que cruze bem a bola, que seja ofensivo e que também defenda bem, porque senão é um novo Sander, e aí não dá. Só lembrando, a gente vai falar do CRB, tá o time aí que a gente acha que vai a campo com o Sport, e o provável Sport aí embaixo, gente, é com relação ainda, né, bota um asterisco em todas as posições, com a raríssimas exceções aí, de jogadores que foram já oficializados, apresentados, sair no bid. Então, há também essa possibilidade. Mas até então, não saindo, o provável time é isso, tá? Só para conferir vocês aqui. Eu falei, mudando um pouquinho de assunto aqui, com o diretor de futebol, o Zamboni, tá? Zamboni. Zamboni, convidei ele para participar hoje, mas Zamboni disse que a agenda dele estava complicada em virtude do seu trabalho, mas eu disse a ele, então me diz as informações para reforçar para o torcedor. Sábado, dia 22, o famoso depois de amanhã, às 8 horas da manhã, terá uma ação de pintura e varrição da Ilha do Retiro. Pintura e varrição. Vamos continuar pintando e a varrição. Inicialmente, em três frentes, diz ele aqui para mim. Cadeira do Vanderson, área de acesso próximo ao Marcelino Lopes e muros do campo auxiliar. Dependendo do número de pessoas, iremos distribuir em mais áreas. Então, é isso aí. Tá joia? A partir das 8 horas, pintura e varrição. Cadeira do Vanderson, área de acesso próximo ao Marcelino Lopes, o muro do campo auxiliar e, dependendo do número de torcedores, né, e pessoas que irão, eles vão distribuir em várias áreas
lá na Ilha do Retiro, mais áreas, né? Melhor dizendo. Então, fica a dica aí para você que quer ajudar, gostou da ideia dos torcedores pintando, né? Que foi uma ideia massa, a gente já falou aqui. Rapaz, rendeu 60 blocos, viu? Essa história aí. Um bocado de como diz lá o cara lá, um bocado de FFFF, para não dizer outra coisa aqui, né? Galera, cabulosa. Rapaz. Enfim. É complicado, sempre tem essas polêmicas, né? Tem que ter. Tá tendo aqui no chat, e o pessoal tá pensando, ué, tu tomasse o que hoje? Rapaz, tomei água, tomei café, tá uma resenha. E eu gosto dessa resenha com o torcedor, porque o torcedor também tem sua opinião, eu tenho a minha e eu levo tudo isso na esportiva e na boa. Agora, eu vou defender Ezequiel, viu? O pessoal tá dizendo, rapaz, olha os comentários com Ezequiel. Ezequiel, eu vou comprar a briga do Ezequiel no esporte. E depois, pode meter o cacete em mim se ele não jogar nada. Mas ele não vai ser nenhum craque. Mas ele também não vai fazer vergonha, não. Assim eu espero. Nem eu estou dizendo isso. Torço inclusive por ele. Agora, que as informações que chegaram foram essas aqui, a gente tem... Eu estou entendendo, Márcio. Tem. Bora falar então de CRB Esporte. O que é que você tem aí do CRB para adiantar? O CRB, que na Série B passada, né, terminou na sétima colocação, com 60 pontos, manteve boa parte do elenco da temporada passada. Da temporada passada, caiu aqui meu tripé. Segura. Vamos caiu embora. Meu tripé. Vamos, porque pode render um corte. Vamos lá, peraí, calma, respire fundo. Vamos lá. Pode render um corte para depois, um drop, qualquer coisa. E aí... Meu querido Elton, vamos falar de CRB Esporte? O que é que você tem pra gente? Vamos nessa, Alessandro. O CRB, que na temporada passada lutou até a última rodada para conseguir o acesso para a Série A do Campeonato Brasileiro, terminou na sétima colocação com 60 pontos e manteve boa parte do seu elenco para a temporada de 2022. Também trouxe algumas contratações, o caso do Anselmo Ramon, ele mesmo, que jogou na Chapecoense, centroavante, experiente, veio para o CRB para essa temporada de 2022. Também teve o Raul Prata, né? Ex-Sport, ex-Vitória, que é mais uma contratação para o CRB, e tudo indica que ele irá jogar nessa partida de sábado no Rei Pelé, 5h45, 17h45, pela Copa do Nordeste, o Sport que joga contra a equipe do CRB. Também tem o Diego Torres, né? Diego Torres, que é um dos jogadores aí que faz um tempo que está na equipe do CRB. Foi cogitado em algumas oportunidades no Sport. É um jogador ali que atua pelo meio e que é um bom atleta. E tem o experiente Gum. O Gum, que teve passagem pelo Fluminense, aquele zagueiro mesmo, o Gum, e está no CRB. É o xerifão da equipe do CRB, do Clube de Regatas Brasil. Para você que não sabe, né? O CRB é o Clube de Regatas Brasil. A sigla significa isso. E é uma equipe que vem aí mantendo boa base, mas também que contratou alguns jogadores pontuais para a temporada de 2022. Apenas. 14 apenas. Eu digo alguns para... contratou 14 atletas, como o Alessandro bem ressaltou. Mas manteve boa parte do elenco. Então tem um elenco que está aí recheado. Não sei se de qualidade, mas de números, a gente tem um elenco vasto da equipe do CRB de Alagoas. O CRB, inclusive, essa partida contra o CRB, é bom lembrar, professor Aníbal aqui, tá, parabéns, né? Nasceu o filhão aí com muita saúde, parabéns, professor. Parabéns, professor. Postamos as fotos lá, tudo direitinho, ficou massa, tá, lindas fotos, recebi e postamos anteontem, meu Deus, foi no final de semana. Parabéns, que é o que interessa. Depois tu manda a foto do menino também com a camisa do Sport, que faltou, o menino vestiu azul, eu observei, cadê a roupa do esporte nesse menino, nessa criança? Vamos embora. Brincadeira à parte, claro. Parabéns aí pelo guri. Vamos embora. Saúde e paz. O que eu ia falar aqui? Não haverá público, né, nessa partida contra o CRB. E o torcedor do esporte que está pretendendo ir, não vá. Porque tem também um protocolo lá com relação à gripe, Covid... E também está em obra, está em obra lá o setor de visitante. Então, como o meu querido Elton adiantou aí, o CRB deve jogar com Diogo Silva, Raul Prata, ele mesmo, o Gan, que foi do Fluminense, Gilvan e Brian, ou Romão,
Claudinei e Martã, Jean Patrick, Diego Torres, calma aqui, Alessandro, deixa eu ver aqui, Diego Torres, cadê, tem que trocar esse óculos, Diego Torres, Marcinho, Vico e Nicolas Careca, tá? Rapaz, fala. Tu não sabe o que foi que aconteceu. Eu pensei que eu tinha colocado o telefone no modo avião e não coloquei. E o telefone vibrando, era o pessoal ligando para mim, pedindo alô. Estão acompanhando o programa, pedindo alô. Eu disse, rapaz, eu no ar, pô, e tu ligando. Não, é porque a gente tá aqui, tá querendo um alô. Então não vai dar alô para ninguém, não, porque esse alô atrapalha você. Me atrapalhou, pô, é fogo. O pessoal de João Pessoa, um abraço. Vamos lá. Provável esporte, mas isso, asterisco, em algumas posições, se o BID não sair, porque o BID sai anunciando esses atletas que o esporte vem anunciando desde ontem, né? E os gringos, essa coisa toda aí, a turma, anunciando no BID, vai sim, provavelmente ter mudanças. Mas o esporte provável que treinou essa semana é Maílson, Everton, Thierry, Sabino ou Chico. Vitor Gabriel, no caso, Sander, não acredito mais que vá. A gente colocou entre parênteses, mas sem treinar, difícil. Eu diria a você que não vai. Gabriel, Vitor Gabriel, Watson, Ítalo, Denner e Gustavo, Everton Felipe e Mikael. Tá? Então, o provável esporte até então é esse aqui que a gente acabou de falar. Tá joia? Algo mais dessa partida, cara, sábado? Tem um pós-jogo, tá, galera? Vai ter pós-jogo. Pós-jogo, né? Isso, logo após a partida, esperamos que com vitória do esporte. Isso, a gente vai inaugurar então a temporada 2022 já com um pós-jogozinho aí bem massa para, quem sabe, ver essas peças novas e também, por que não, os jogadores que aqui já estavam no elenco rubro-negro. Welto, obrigado, querido, por hoje. Eu que agradeço a você, Alessandro. Eu desliguei porque passou o carro da água aqui. É brincadeira. Parece que quando o negócio vai desencadeando para o pessoal fazer onda, liga para mim, o tripé cai, passa carro da água, o cachorro late. É brincadeira quando vai chegando perto do meio-dia. Essa música da véia. A véia debaixo da cama, a véia criava um gato, na noite se danava. O cachorro latia, o gato... meu Deus, que acabou tudo. Tá acabando o Bom Dia Rubro Negro, né? Agradecendo ao torcedor pelo carinho, pela audiência de sempre, pelas críticas, pelos elogios. Sábado tem pós-jogo. Lembrando que é torcida única, né? No jogo do CRB com o Sport, né? Torcida única. Falaram que é por conta de obras, mas eu acredito também que seja por conta da pandemia, né? Você que não se vacinou, se vacine. Primeira, segunda, terceira dose. Não é só dose no corpo, não, viu? É dose também no braço. Então, vamos se vacinar, vamos se cuidar, usar máscara e que o esporte venha vencer o CRB no sábado. Beleza, e o conselho que eu dou? Pode até beber, mas evite a bebida. Eu inventei de beber antes do tempo e dar um retetelzinho diferente, tá? Ruim para Dedéu. Pode beber, mas aguenta, né, o negócio. E, claro, tem que vacinar. Eu vacilei em tomar uma cervejinha, não atrapalha em nada, mas depois tu vai ver a rebordosa qual é. Aconselho não tomar. Você não, agora não... vai comer, né? Vai almoçar o quê hoje? Rapaz, tem uma tripinha. Tem uma tripinha que eu vou comer. E tem também uma tal de buchada. Né? Comida leve hoje, quinta-feira, só para comemorar. Né? Um pré-final de semana, daqui a pouquinho. Eu tiro as fotos, vou botar no meu Instagram. Quem quiser tá aí para morrer de vontade de comer. Só não vou dizer onde é o lugar, a loca. Vou dizer não, vou segurar essa onda. Vou dizer a loca. Pode ir, que ele hoje tá pagando. Eu não sou gordinho, não. Esse que pagou 5 mil conto lá de sanduíche lá no cara lá. Quero chegar nesse patamar. Sortear um colega aqui, tem um negócio aí, tem 5 mil contos, todo mundo lá, vamos para lá invadir lá agora, para comer. Mas é isso, valeu galera, simbora, boa quinta-feira para todo mundo, a gente volta a qualquer momento, por isso inscreva, aciona o sino das notificações, forneça o like, principalmente se inscrever e acionar o sino das notificações, tá? Porque a gente pode voltar com qualquer plantão durante, né, drops plantão durante a nossa programação, mas certamente amanhã no Bom Dia Rubro Negro, tá bom? Amanhã, sexta-feira... Talvez tenha Pedro Maranhão, que Luan tá voltando para Recife hoje. Tem Luan, eu, Luan, o Nicolas, que vai estar com a gente aqui, nós três. E talvez o Pedro Maranhão, não sei. Né? Tá voltando hoje de Juazeiro do Norte para fazer, quem sabe, aí o final de semana com a gente. Valeu, beijo para quem for de beijo e abraço para quem for de abraço. Tchau, tchau.
Vai ver lá no meu Instagram, lá, a tripinha.